se alegre contigo. Busque a promessa do Espírito. Envolva-se nos braços do Pai. E vamos juntos celebrar aquele que nos deu a oportunidade de estarmos juntos no encontro da alegria. Que confia no Senhor, cuja esperança está em Deus. A Bíblia diz que será como a árvore plantada junto às águas, e ainda que venha o calor, sequidão a consuma com fervor. Suas folhas permanecem verdes e os seus frutos não param de nascer. Depositarei minha confiança em ti. Sei que em tudo tens cuidado. Necessita de vida no interior. Eu necessito tua vida em mim, Senhor. E quando as circunstâncias se levantarem ao meu redor, um vento forte soprar pra me derrubar, confiarei.
Tenho olhado e tenho visto o mar se agitar. Ao meu redor o vento sopra e o barco começa a balançar. Atemorizado, vejo a fragilidade do barco em alto mar. Mas também vejo que o fantasma vem vindo andando pra me encontrar. É mar que se agita, é vento que sopra, minha alma grita, meu coração chora. Mas depende de mim pra onde vou olhar, se é pra o vento que sopra ou pra o fantasma do mar. Se eu olhar direito eu vou perceber que é Jesus que está vindo pra me socorrer. Se eu olhar pro barco eu vou afundar, mas se eu olhar pra quem pode me salvar, a vitória é certa. E mesmo com pouca fé ele vai e me ajuda. Enxerga ele vindo aí, veja ele aí, olha ele andando por cima do mar. Vai dizer: meu filho, vem ao meu encontro, pisa nessas águas, não vai se afogar. Eu estou aqui, seguro tua mão. Não olha pra situação, olha só pra mim, que eu vou cuidar. E essa tempestade não vai te afogar. Eu dou ordem ao tempo, faço ele parar, acalmo a tempestade com o meu falar. Não temas, meu filho, sou o mistério do fantasma no meio do mar. Sou Jesus de Nazaré. De pé, sou eu, sou Jesus de Nazaré. Pode ficar sossegado, estou no comando do barco e vou aumentar tua fé. Olha só pra mim, que eu vou cuidar. E essa tempestade não vai te afogar. Eu dou ordem ao tempo, faço ele parar. Acalma a tempestade com o meu falar. Não temas, meu filho, sou o mistério do fantasma no meio do mar. Sou Jesus de Nazaré. E se você afundar, eu te pego pela mão e te coloco de pé. Sou eu, sou Jesus de Nazaré. Pode ficar sossegado, estou no comando do barco e vou aumentar tua fé. Puseram as redes e sob as águas vão seguindo a navegar. O mar está calmo, vento sossegado, e logo Pedro lançou a rede ao mar.
que por várias vezes eles tentaram sem sucesso no pescar. A noite se foi e ao raiar do dia, lá vem Pedro triste com as redes vazias. E voltando os pescadores à praia, começaram a lavar as suas redes. E Jesus, entrando no barco de Pedro, pediu que ele afastasse um pouco do barco e começou a pregar para a multidão. E após a pregação, ordenou a Pedro que voltasse ao mar, lançando a rede novamente. Mas Pedro replicou dizendo: Mestre, trabalhamos a noite toda e nada apanhamos, mas segundo a tua palavra lançarei as redes. E chamando Pedro, os outros companheiros em outro barco para o ajudá-lo, e encheram o barco de tanto peixe, mas de tantos peixes ao ponto de quase irem a pique. Sabe por quê? O problema não está na rede, o problema não está no mar, o problema não está nos peixes, nem no dia em que escolheu. Olhado e tenho visto o mar se agitar. Ao meu redor o vento sopra e o barco começa a balançar. Atemorizado, vejo a fragilidade do barco em alto mar. Mas também vejo que o fantasma vem vindo andando pra me encontrar. É mar que se agita, é vento que sopra. Minha alma grita, meu coração chora, mas depende de mim. Que confia no Senhor, cuja esperança está em Deus. A Bíblia diz que será como a árvore plantada junto às águas, e ainda que venha o calor, a sequidão a consuma. Glória a Deus. Glória a Jesus. Suas folhas permanecem verdes e os seus frutos não param de nascer. Depositarei minha confiança em ti. Sei que em tudo tens cuidado de mim. Oh, aleluia. Como uma árvore que necessita de vida no interior. Oh, glória a Deus, é verdade, Senhor. Eu necessito tua vida em mim, oh, Senhor. Glória a Deus. E quando as circunstâncias se levantarem ao meu redor, um vento forte soprar pra me derrubar, buscarei forças em ti, nunca estarei só. Confio
confiarei. Esperarei. Quem confia, espera. Oh, glória a Deus. Sara-me. Quem confia, espera. Oh. Precisamos confiar mais em ti, Senhor. Sara-me e sararei. Confiarei. Como um Pai que nos ama. Eita, glória a Deus. Sara-me, Senhor. Glória a Deus. Precisamos confiar mais em ti, como um Pai que nos ama, que nos zela, Senhor, que nos guarda, que nos cuida. Precisamos confiar, precisamos, Senhor. Quero dar muitos frutos para o Senhor. E quem confia dá fruto. Eu quero dar muitos frutos para o Queremos dar fruto, Jesus. Yeshua. Oh, glória a Deus. Você que está entrando aí, aleluia, pelo Facebook, pelo aplicativo, pelo YouTube, já entra, aleluia, agradecendo ao Senhor. Tenho olhado e tenho visto mais. Já entra se humilhando, já entra pedindo para ele falar. Oh, glória a Deus, já entra adorando. Ao meu redor o vento sopra e o barco começa a balançar. Grande é o nosso Deus. Atemorizado, vejo a fragilidade do barco em alto mar. Mas também fez Espírito Santo que um de fantasma Deus. Vem vindo andando pra mim. Precisamos encontrar. De ti, Senhor, a cada dia, Jesus. É mar que se agita. Precisamos de ti, Senhor. Minha alma grita. Precisamos dos teus conselhos. Chora, mas precisamos, Senhor, da tua orientação, Deus. Precisamos, Senhor, de ser guiada por ti a cada dia, Deus. Seu olhar direito. Precisamos de ti, entra dizendo. Eu preciso de ti, por isso que eu estou aqui, Senhor, porque eu preciso. Eu estou aqui nessa live porque eu preciso de ti, Senhor. Diga a ele, vai entrando aí dizendo que você precisa dele. Que você almeja, que você necessita, que você é desesperado pela presença dele. Ele vai e me ajuda. Oh, glória! Andando por cima do mar, vai dizer meu filho, vem ao meu encontro. Grande! Pisa nessas águas, não vai se afogar. Eu estou aqui, seguro tua mão. Não olha pra situação, olha só pra mim, que eu vou cuidar. Precisamos confiar. Essa tempestade não vai te afogar. Eu dou ordem ao tempo, faço ele parar. Acalma a tempestade com o meu fardo. Grande, grande, não temas, grande, meu ele filho, é grande. Sou o mistério do fantasma. Ele é grande. No meio do mar. Alaba, sou eu, sou Jesus de Nazaré. Te coloco de pé. Sou eu, ele é lindo. Sou Jesus de Nazaré. Pode ficar sossegado. Estou no comando do barco e vou aumentar sua fé. Você crê nisso? Você quer que ele crie situações na nossa vida para ele aumentar a nossa fé? Oh, glória a Deus! Ele cria situação pra gente aumentar a nossa fé. Oh, meu Deus! Aleluia! Glória! Eu estou aqui.
Olha, ô glória! Que eu vou cuidar. Essa tempestade não vai te afogar. Eu dou ordem ao tempo, faço ele parar. Grande, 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 grande. Sou eu. Oh! Jesus de Nazaré. Pode ficar sossegado. Estou no comando do barco. E vou aumentar tua fé. Sou eu. Glória a Deus, vamos escutar aqui outro louvor enquanto mais pessoas entram. Espírito Santo de Deus, grande és. Grande Espírito de Deus. Espírito de Deus que está neste lugar. Ele está aqui, ele está aí, você crê? Espírito de Deus. Oh, aleluia. Começa a operar, Espírito de Deus, derrama a tua unção. Vai descendo milagre, quebrando correntes, mudar o coração. Oh, aleluia! Eita! Pode se fazer presente. Nós te amamos, Espírito Santo de Deus. Tem toda a liberdade aqui no nosso meio. Tem toda a liberdade, Senhor. Para libertar, ele tem. Eu vejo o mover do Espírito Santo no meio do povo da congregação. Eu vejo gigantes caindo por terra, muros se partindo com a oração. Eu vejo rajadas em línguas estranhas descendo do céu, para o inferno tremer e repreendendo com autoridade. Toda potestade vai ter que descer, pois quem tá na frente é meu Deus Jeová, grande soberano e dono do poder. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Se tá com vontade de glorificar, grite aleluia só pra começar. Não fique acanhado e nem com vergonha, o Espírito Santo já está a operar. Chore, cante, pule, grite, se faça presente na presença do Rei. Ele faz maravilhas quando é adorado, sendo exaltado pelos filhos teus. A sua vinda já está perto, ele vem buscar aqueles que são seus. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Noite de bênção, de muita alegria, estamos aqui na presença do Rei. Somos escolhidos para divulgar tantas maravilhas que nosso Deus fez. É o Deus do passado, é o Deus do presente, nosso Jeová, ele nunca mudou. E para mostrar sua soberania, vai ter um milagre pra alguém daqui. Apenas creia no seu coração, profetiza o milagre, comece a sorrir. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Eita, shotzinho abençoado! Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é a porta de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair
Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Eita, choquezinho abençoado! Falando em mistério, é o Espírito Santo a batizar. O céu se abriu, o chão desceu, o inferno abalou com o poder de Deus. Não dá pra ficar calado, pois ele aqui está. Tem glória subindo e fogo descendo. O general acabou de chegar. O general de guerra acabou de chegar. O general de guerra acabou de chegar. E quando ele chega, o mal tem que ir embora. E quando ele chega, acabou de chegar. O general de guerra acabou de chegar. O general vou te falar que tudo vai passar. Como é bom te adorar, meu rei. Como é bom te adorar, meu rei. Como é bom te exaltar. Obrigada, Senhor, pelo fôlego de vida, oh Jesus amado. Oh, obrigada pelo fôlego de vida. Obrigada por restaurar os meus pulmões, Senhor. Oh, obrigada, o que darei eu, o que darei, o que darei ao Senhor. Glória a Deus. Glória a Jesus, o que daremos? Mesmo apesar das lutas, das adversidades, oreba cantarás. Mesmo apesar das tribulações, das perseguições, mas mesmo assim tem que ter um tempo, aleluia, para se perguntar o que daremos a Ele por tanta coisa que Ele tem feito. Oh, Jesus, pelo teu perdão, declamando e pelo Arabash, decai, pelo teu perdão, pelo teu perdão, pelo fôlego de vida, pelo teu amor, por essa paz que excede todo entendimento. Oh, por esse zelo, por esse cuidado. Ai, declamaçu, declamando Arabaçu. Oh, Jesus. Eita, alabaste, calaço. Obrigada, meu Deus. Obrigada, Senhor. Mesmo Jesus no meio das lutas, das dificuldades. Mas é preciso restar um tempo. É preciso restar um conhecimento, Senhor, dos teus benefícios sobre a nossa vida. Tem que ter um reconhecimento da humanidade. Tem que ter, meu Abba. Yeshua, refaço.
like a mantra. Tem que ter Jesus, tem que ter Jesus, tem que ter no meio da luta, mas tem que ter, tem que ter, tem que ter, é preciso ter, é preciso ter, oh Jesus. Oh, glória a Deus. Você que vai entrando aí, mesmo apesar da tua dor, com o coraçãozinho machucado, ferido, rebaçui, aleluia, mas procura aí um, aleluia, um canto aí, um cantinho aí, no meio dessa dor, dessa ferida que não passará, rei, chocou, procura aí um cantinho no meio dessa ferida, este calamaçou. Recabonte, dessa voz de choro que não quer calar, dessa voz de sofrimento que não quer parar, rei, chorei, rafé. Mas procura aí um cantinho, aleluia, um lugar de gratidão, porque você está aqui, porque ele tem um propósito específico na tua história, na tua vida, nesta dor, neste caos. Rei, chorei, me decai, oh, sempre decai. Tem que ter. E quando ela encontra, e quando a gente deixa um lugarzinho de gratidão, alguma coisa acontece no meio do luto, no meio da rabaço e edevaça, alguma coisa acontece. Rei, chai, que ameaçou. Alguma coisa acontece. Alguma coisa acontece. Já entra aí já, sentindo a presença dele. Aleluia. Oh, será que tem um lugarzinho aí no meio desse luto, riche, no meio dessa calúnia, raio, manda raça, no meio dessa perseguição, no meio dessa afronta, no meio dessa dor, oh, no meio desse julgamento, tem aí, tem um cantinho aí, aleluia, não diga a mim, mas diga a ele nessa tarde, oh, glória a Deus, oh, glória a Jesus, se tem um cantinho aí, ele está perguntando para mim, para você, irmão, acho lindo esse negócio, rebaço, reixa. Aqui é um culto. Aqui é um culto para ele, gente. Oh, glória. Há uma necessidade do Espírito Santo. Há uma necessidade do Senhor. Há uma necessidade de ser grato. Há uma necessidade. A gratidão, ela sara nossos ossos. A gratidão, ela nos levanta. Reixa, que nana. A gratidão, ela nos cura. Não sei se você está entendendo aqui. Aleluia. Tem um cantinho aí. Ele está perguntando. O Espírito Santo está perguntando para você. Aleluia. As perguntas dele nos faz a cada dia entender o que nós precisamos. Para nós. Não é para ele, não. Para nós. Rebaço, ele está perguntando, eu vou morar daqui a pouco. Aleluia, mas ele já começa perguntando, eu gosto desse negócio, eu gosto desse negócio, eu gosto, eu gosto, eu gosto, eu gosto. Porque ele já entra perguntando, oh glória, no meio dessa calúnia aí, filha, no meio dessa dor, dessa perseguição, dessa afronta constante. Que é marraçou? Rite, marraçou. Será que tem restado um tiquinho de gratidão? Deixe, deixe, deixe. Será que tem restado? Oh, glória a Deus. Será que tem restado, irmão? Não sou eu que estou perguntando, não, mas é o Espírito Santo que está se movimentando aqui dentro de mim nessa tarde. Ele está perguntando para você se no lugar dessa afronta, que você só tem questionado, que você só tem murmurado, que você só tem reclamado. Aleluia, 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 aleluia. Rei sou, rabaçou. Oh! Será que tem restado um tiquinho?
Será que tem restado um tiquinho assim, um pouquinho assim de gratidão? De quem ele é, do que ele já fez, do que ele ainda vai fazer na tua vida? Mas do que ele já fez, de quem ele é, o que ele pode, glória? Será que tem restado? Oh! Será que tem restado um pouquinho, meu irmão? Você vai parar agora aí, você vai meditar. Ora, é você, Jeová Jirei, agora. Porque a palavra dele nos confronta, não só nos consola, Raicho, que é minha sébria, mas a palavra dele nos confronta com as suas perguntas maravilhosas. Oh, Rei Shema, eu vou dar um tempinho para você meditar, para você parar, para você entender e para você responder a ele. Ele já sabe, mas ele quer que você responda. Tem sobrado? É para mim e para você nessa tarde. Essa pergunta, eu amo as perguntas de Jesus. Eu amo quando ele pergunta. Eu amo quando ele pergunta, meu Jesus. Eu amo. Pois é, ele está perguntando a você. A gente vai orar, a gente vai já olhar quem está aqui conosco. Glória a Deus, mas eu digo ao Senhor que quando eu me sento aqui neste lugar, eu quero ser direcionada sempre pelo Espírito Santo da verdade. Glória a Deus. Oh, aleluia. Aleluia. E eu já entrei aqui já, e ele, aleluia, já perguntando. Oh, glória. Será que nesse, aleluia, será que tem um cantinho aí nesse momento de guerra que você está vivendo? Nesse momento de luto que você está passando? Nesse momento de tribulação que você está enfrentando? Nesse momento de inquietação? De sofrimento? Porque quem é que não passa por sofrimento hoje, gente? Me diga aí quem é. Oh, aleluia. Nesse momento de afronta, de humilhação, humilhação. Eita, eita. Oh, isso, você vai estar, a gente vai orar. Mas você vai refletir aí, você e ele. Jesus te achou. O céu te viu nessa tarde. É, nesse momento de inquietação, nesse momento às vezes de dúvida, porque a dúvida bate mesmo, nesse momento de espera, tem um cantinho aí, restou aí uma coisinha, um pocochinho de gratidão, meu irmão? Hein? Não. Glória a Deus, não. Ele quer que você pare, que você respire, que você olhe aí o cenário aí, o negócio aí, a situação aí, sua vida aí, sua casa espiritual aí. É. Que você dê uma reparada legal na tua casa espiritual, é. Na tua casa aí, é isso. Se tem alguma brechinha, algum lugarzinho aí pra gratidão. Que às vezes, irmã, a gente, na nossa casa espiritual tem lugar pra tudo. Quem tá entendendo nessa tarde? Às vezes na nossa casa espiritual tem lugar pra tudo. Tem lugar pra medo, tem lugar pra... Abastou. Tem lugar pra medo, tem lugar pra ansiedade. Tem lugar para aflição, tem lugar para murmuração, tem lugar para disse-me-disse,
tem lugar, eu não concordo com nada. Redestou e relaçou. Tamanto, irmã parecida, você não sabe o que eu tô passando, mulher de Deus. Pra vir com um negócio desse, não, e você também nem sabe o que eu passo todos os dias. Você não conhece as minhas dores, as minhas aflições. Mas essa é uma pergunta, aleluia, do Espírito Santo de Deus para mim e para a tua vida já. No comecinho aqui, da, aleluia, da live, do programa. Uma pergunta que não quer calar e que não pode calar, aleluia, misericórdia. E ai de nós, se calar. Isso é. No lugar, aleluia, tem um cantinho aí de gratidão no lugar desse desespero. Hã? Gratidão também é obediência. Gratidão também é mandamento. Tem lugar aí. Tem um cantinho reservado aí de gratidão no lugar dessa ansiedade exagerada? Tem? Tem? Oh. Tem lugar aí de gratidão? Então ele reconhece nessa tarde. Aonde tem gratidão, ele reconhece. Mas não da boca pra fora, mas de coração, com verdade. Dentro da nossa casa espiritual, há uma necessidade hoje. Principalmente nesses últimos dias, Jesus, ele tem me confrontado nesses últimos dias. Por gratidão. Gratidão. Porque às vezes na nossa casa espiritual a gente acumula tudo, irmão. Tudo! Mas às vezes se esquece de acumular a gratidão. Quem tá entendendo nessa tarde, coloca a irmã parecida. Eu tô entendendo. Eu tô entendendo o que o Senhor tá falando comigo nessa tarde. Você sabia que quando a gente... Eu tomei isso por experiência própria, não sei você. Vamos já orar, ô glória. Que quando a gente abre espaço pra gratidão, deixa. No meio de tudo que a gente está passando, a gente esquece até de pedir oração. Você sabia disso? Às vezes, quando a gente abre maior espaço para gratidão, a gente esquece da nossa aflição. Hein? Porque a gente começa a se lembrar para trás do que Deus tem feito até aqui. E é o que o Senhor tem feito comigo nesses últimos dias. Tá pensando que ser grato é ausência de luta? Tá pensando que é ausência de tribulação? De perseguição? É não, querido. Às vezes é a luta truana, é a perseguição truana, é a afronta. Pá! Na sua cara 24 horas. Dentro de você, dentro de tudo isso, você achar espaço para agradecer a Deus. Sim, Deus, eu quero te render graças nessa tarde pela tua bondade, porque do jeito que o Senhor me deu vitória outra hora, do jeito que o Senhor respondeu as minhas orações, aleluia, outra hora, mesmo sem eu merecer, porque eu não sou merecedor de nem estar aqui, de nem respirar. Alabastri. Mas do jeito que o Senhor me deu vitória, outra hora,
que o Senhor me respondeu outra hora. Eu trago a memória agora. Quem tu és? O Deus zeloso, que mesmo apesar das lutas, das dificuldades, aleluia, o Senhor tem trabalhado em mim, o Senhor tem trabalhado por mim todos os dias. Todos os dias. Eu preciso me lembrar disso todos os dias. Que o Senhor tem trabalhado por mim todos os dias. O inimigo, ele levanta com emboscada, com lá, ele fecha o caminho, ele cerca tudo, glória a Deus. De repente lá vem o Senhor com a tua mão poderosa, extraordinária, aleluia, com um golpe só. Aleluia, desfaz as armadilhas do inimigo. Para mim, passa. Para minha família, passa. Para minha família, caminhar. Para eu, caminhar. Como não ter lugar nessa casa espiritual? Como não ter um lugarzinho de gratidão, é, irmão? Jesus está tratando com alguém aqui nessa tarde. E ele sabe tudo. Se ele começou agora, possa ser que alguém tenha compromisso e saia. Irmão, Jesus, ele é cheio. Ele é a própria sabedoria. Ele é cheio de estratégia. Se ele tem me dado a direção para falar isso agora, possa ser que alguém saia. Possa ser que alguém precise sair. Aleluia. Mas a lição foi dada. A lição foi ensinada. Não, rebeste. Não deixe faltar. Não deixe faltar gratidão na sua casa espiritual. Não deixe faltar gratidão. Você junta tudo às vezes, mas não sobra lugar para gratidão. Jesus sabe com quem está tratando nessa tarde. Jesus sabe com quem está falando nessa tarde. Eu não sou nem doida, hein? Sou nem doida. Você junta tudo na sua casa espiritual. Às vezes junta tudo. Tem de tudo. É incredulidade, é mazela, é falta de fé, é desconfiança. É ingratidão, é orgulho, é soberba, é medo. Mas o Senhor está dizendo nessa tarde: guarde a gratidão. Jesus, ele é sábio, ele é cheio, ele é a própria sabedoria. Ele sabe com quem está tratando nessa tarde. Eu vou repetir para ver se você entende. Para a gente orar e eu ir aqui para a palavra. Você às vezes junta tudo na sua casa espiritual. Ingratidão, mazela, medo, incredulidade. Oh, Devassúria, como eu te amo, minha vida. Obrigada. O que seria de nós se o Senhor, aleluia, não nos confrontasse, meu Deus? Eu já estaria no mundo. Se todos os dias eu não recebesse o confronto espiritual da tua palavra. Seja curado nessa tarde, seja alcançado por esta palavra. Pelo amor de Deus, o Senhor está falando com você, comigo. Você junta, muitas das vezes, tudo na sua casa espiritual. Eu vou repetir para ver se depois fica remexendo alguma coisa dentro de você. Você junta medo. Você junta raiz de amargura. Você junta raiz de amargura. Eu vou repetir. Você junta raiz de amargura. Você junta raiva.
Você junta orgulho próprio, você junta incredulidade, falta de fé. Oh Jesus, me ajude. Me ajude, Jesus, porque tu sabes que isso aqui não estava no meu plano e no meu coração para falar nessa tarde. Tu me sondas, tu me conheces, Espírito Santo. Você junta tudo, por que que você tinha juntado tudo, aleluia? Isso daí não lhe edifica em nada e nem faz você frutificar em nada. Mas se você reservar, aleluia, nessa tarde gratidão, você vai frutificar. Assim diz o Senhor. Yeshua. Oh meu Deus, aleluia, meu Deus, como ele está falando aqui, gente. Ai, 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 eu sinto ele aqui, eu sinto ele aqui. Começa a juntar gratidão e você vai ver o que eu vou fazer. Ah, aproveita enquanto ele está falando, irmão, porque é o momento que Deus se cala mesmo, aleluia. Não é por falta de busca, não, é por falta de rebelião, é por falta de teimosia. Muitas das vezes o Senhor se cala com o seu povo, com alguém, aleluia. Não é por falta de buscar a face dele, não, é por falta de rebelião, é por falta de teimosia. Glória a Deus. Porque a palavra do Senhor diz que ele resiste ao soberbo. Ele resiste, irmão. Ele não abre mão do soberbo. Ele não despreza o soberbo, não, querido. Aleluia. Ele apenas resiste. Ele fica assim com a mão dele. Olha, assim, resistindo. Ai. Quem tá entendendo nessa tarde? Ele sabe com quem tá falando, irmão. Ele sabe. Você é casa espiritual, você é sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Agradável, aonde tem gratidão, se trofiasse um deface, se torna uma casa agradável. Não estou aqui falando heresia, não, meu irmão. Agora você pega se você quiser, você guarda se você quiser. Palavra é liberada, glória a Deus. O remédio é liberado. É igual alguém quando chega no hospital, você vai tomar injeção, vai doer, você quer. Aleluia, tem gente que não toma não, sai pra casa com a mesma dor. Eu digo isso porque eu tenho horror à injeção. Já fugi de tomar injeção. Oh, glória. É igual a palavra do Senhor. Ela é liberada, aleluia. Mas você só guarda se você quiser, você só recebe se você quiser. Para ter feito tem que receber, para ter feito tem que guardar, aleluia. É preciso guardar para ter feito. Manduiva surivas. Quem está entendendo essa tarde? Tem remédio. Jesus não está abrindo mão de você, porque você tem guardado muitos entulhos dentro da sua casa espiritual. Não, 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 não. Não, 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 não. Ele só quer, aleluia, que você deixe um lugarzinho aí para obediência, para gratidão.
Você quer ser sacrifício vivo, agradável? Eu quero ser a cada dia. Gente, nós somos muito fracos, somos muito falhos. Mas a palavra diz que nós somos nós. Sacrifício vivo e agradável. Porque tem gente que está vivo, mas não é agradável diante do Senhor. Não está sendo agradável diante do Senhor. Quem está entendendo nessa tarde? Tem gente que está vivo, irmão, ó. E quem é minha Aparecida? Tem gente que está vivo, ó. Glória a Deus, aleluia, a paz do Senhor, mulher de Deus, homem de Deus, tal e tal e tal e tal. Mas não está sendo agradável diante do Senhor. Não está sendo um sacrifício agradável diante do Senhor. Porque o Senhor não olha para a aparência. Ele olha para o que tem, aleluia, no nosso coração. Tem obediência aí? Tem gratidão nessa casa espiritual aí? Tem muita gente com os boticos dos olhos desse tamanho, pra aparência, ó. Aí olha os olhos dele como chama de fogo, rei, choraio. Olha os olhos dele como chama de fogo, olha, glória a Deus. Olha os olhos dele que faz raio-x, aleluia, nem como a medicina faz no coração do homem, porque a palavra diz que ele esquadrinha, ele sonda, ele esquadrinha, ele conhece o coração e a intenção, e dá cada um segundo a sua obra. Aleluia, o que é que você acha que vai ganhar guardando tanta coisa nessa casa, minha querida? O que é que você acha que vai ganhar da parte de Deus? Meu Deus, me ajude, pelo amor de Deus. Eita. A gente olha pra aparência. Mulher de Deus, homem de Deus, e os olhos dele como chama de fogo, aleluia, dizendo: eu conheço, eu sondo, eu esquadrinho, glória a Deus. Tem um arrebeia, tem um arrebeia, eu quero sair daqui, Jesus. Aleluia, dessa palavra, me ajude. Aleluia. E o Senhor dizendo: eu conheço o coração. Eu sei o que tem, aleluia, guardado nessa casa. Eu sei o que tem acumulado nessa casa. O Espírito Santo da verdade está dizendo: eu sei o que tem acumulado nessa casa. Luxúria, soberba, aleluia. Falsidade, mentira, ego, eu. Meca, tava só. Aleluia. Tem tudo, minha filha, aí. Você tá olhando, né? Você tá olhando a aparência, né, minha filha? Tem tudo aí. Aleluia, mas não tem espaço para a minha palavra. A minha palavra não está crescendo aí. Não tem lugar para a minha palavra. Não tem lugar para a gratidão. Aleluia. Seja curado nessa tarde. Abra o teu coração para que a palavra do Senhor venha crescer em você. Que ele cresça e a gente diminua.
João falou e disse que ele cresça. Aleluia, porque Jesus tinha que ser anunciado. A palavra de Deus, a palavra do Senhor tinha que ser anunciada. Tinha que crescer o coração das pessoas. Tinha que frutificar o coração das pessoas. Acho lindo este louvor. Que ele cresça, que eu diminua, que ele apareça, que eu me constrange. Tem gente que gosta, né, irmão? Mas tem gente só cantando, olha. E querendo crescer, querendo brilhar, querendo arrasar. E Jesus, na casa dele, espiritual dele. Ó, diminuindo. E tem gente cantando. Que ele cresça, que eu diminua, e que ele apareça, e que eu me constranjo. E o Senhor está dizendo, doidinha para brilhar. Se empurra só para aparecer. Vai só para aparecer. Cristo que tinha que ser anunciado. Cristo que tinha que crescer na nossa casa espiritual. Ele tem que crescer. A palavra do Senhor, que ela seja abundante em vós. Aleluia. Que a palavra do Senhor seja abundante em mim. Não cante isso se você não tem a certeza que ele está crescendo dentro de você. Pare de mentira, pare de hipocrisia. Jesus está voltando. E a prioridade do Senhor é preparar a sua noiva. E vou dizer uma coisa a você, que ele tem falado comigo. Ele prepara a noiva como lhe apraz. Não é como o homem quer, aleluia, mas é como Jesus quer. A prioridade do Senhor, aleluia, é curar a noiva. É arrumar a noiva. Eu quero que ele me arrume para o casamento. Rei, chorei. Vem, noivo. Vem me arrumar, noivo. Vem me maquiar, aleluia. Vem me vestir, noivo. Vem me preparar, noivo. Porque eu sei que o casamento vai acontecer. É uma realidade. Oh. Deixa o noivo te arrumar. A noiva não se arruma para o casamento, não precisa de alguém arrumar ela, né? O cabelo, a maquiagem, o vestido, a roupa, não é assim? Pois é assim que o Espírito Santo da verdade está fazendo com a igreja nesses últimos dias. Não dizendo que ele não está operando milagre, que ele não está fazendo, não, querido, não. Eu sou testemunha de milagre. Mas o Senhor está arrumando a noiva nesses últimos dias. Está levando para o salão de beleza espiritual. Está levando para a loja para escolher o vestido espiritual. O noivo está fazendo isso. Ele está arrumando a noiva. Ele está aperfeiçoando a noiva. Eita. Aleluia. A partir de hoje, eu não sei se você tem clamado por isso ou tem pedido isso, mas eu sei que você, como noiva apaixonada, tem noiva apaixonada aqui?
Tem noiva apaixonada aqui? Tem noiva apaixonada aqui? Pois se tem, diga: vem, noivo. Vem, noivo. Vem me arrumar. Oh, que revelação linda que eu vou pedir todos os dias. Vem, noivo, me arrumar. Eu não quero que ninguém me arrume para o casamento, nem badal, súbia. Tem muita noiva aí que tem alguém arrumando ela. Aleluia. Tem muita noiva aí que é o mundo. Cadê baixa? Tem muita noiva aí que é o mundo que tá arrumando ela. Aleluia. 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 Mas você é uma noiva que não abre mão, aleluia, da arrumação do noivo que é Jesus de Nazaré. Você vai declarar nessa tarde e vai dizer: eu não quero ser arrumada pelo mundo. Eu não quero ser arrumada por ninguém. Ninguém toca no meu cabelo para arrumar, para casar contigo. Ninguém toca no meu rosto para me maquiar, para me casar contigo. Ninguém, ninguém toca, aleluia, no meu corpo para me vestir, para me casar contigo, meu amado, meu Senhor. Ninguém, Jerusalém. Ninguém toca no meu corpo. Ninguém toca no meu corpo para me se arrumar para casar contigo. Ninguém, mas o Senhor. Só o Senhor. Eu permito, só o Senhor. Tem glória aí? Tem glória aí? Tem glória aí? Tem glória aqui? Tem glória aí? Se alegra, noiva. Eu não aceito ninguém passar perfume a não ser o teu perfume, Cristo. Porque é claro, depois que a noiva tá arrumada, tem que ter um perfume. Aleluia. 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 Vem me arrumar. Você vai clamar. Você vai clamar. Você vai clamar. Vem me arrumar. Será que você tem essa coragem? Essa disposição, irmão. Essa disposição eu sei, mas é muita coisa que você tem que pedir. Calma. É muita coisa que você tem que orar. Calma. Aleluia. Mas neste momento, através dessa revelação, através da palavra, você vai clamar: vem, noivo, calçar o meu sapato para a preparação do evangelho. Vem, noivo, me vestir com as armaduras espirituais. Vem, noivo, arrumar o meu cabelo. Vem, noivo, passar maquiagem em mim, a maquiagem celestial que me deixa bonita para ti e para o mundo, aleluia, que me vê parecida com o Senhor. Vem me arrumar, noivo. Vem me arrumar, noivo. Diga: vem, Jesus, calçar o meu sapato. Eu sei, calma. Eu sei, é tanta coisa isso, irmão. Eu sei, a aflição é muita coisa. Mas você vai parar, meu irmão, e vai procurar tempo nessa casa espiritual, aleluia, de obediência, de gratidão. Vem, noivo, vem me arrumar. Você, a partir de hoje, você vai fazer essa oração. Oh, glória a você. É você também que tem acumulado. Eu vou repetir para você não esquecer. Para você que tem acumulado tanta coisa dentro de você, dentro dessa casa espiritual, dentro desse corpo que é sacrifício vivo e agradável a Deus, você vai dizer: vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, me arrumar. Vem, Espírito Santo, arrumar essa bagunça. Eu não consigo só. Vem, Espírito Santo, arrumar essa bagunça. Eu não consigo só. Vem, Espírito Santo, arrumar essa bagunça. Vem colocar tudo no lugar. Vem colocar tudo em ordem. Vem arrumar, noiva. Vem arrumar. Vem me arrumar, meu noivo. Vem me arrumar. Eu preciso que o Senhor venha me arrumar.
Venha me arrumar, meu noivo, venha me arrumar. Oh, meu Deus. Vamos orar, gente. A hora voa. Glória a Deus, como Jesus é cheiroso. Você já pôde sentir o cheiro dele aí? Você já pôde sentir o cheiro dele aí? Calma, ele tá voltando, ele tá arrumando a noiva, gente. Tem muita gente apressada, sabe? Glória a Deus. Você não foi ainda porque ele tá arrumando a noiva. Não adianta pedir a morte. Ah, Senhor, me leva. Não, irmão. Tem gente que só pede pra morrer porque quer aliviar a dor. Da tribulação aqui é uma realidade. Da tribulação aqui, do sofrimento aqui. Amém? Mas se Jesus dá vitória hoje, se esquece da dor que tá passando e se esquece até que pediu pra morrer. Entendeu? Tem muita gente que é assim. Pede pra morrer, sabe por quê? Aleluia. Porque quer aliviar a dor. Quer aliviar a dor, quer aliviar o sofrimento, quer que Jesus chegue na hora que ele quer. E não é assim. E não é assim. Se Jesus não levou você ainda, é porque ele tem um propósito. Não adianta pedir a morte, porque ele não vai te levar. Quem está entendendo nessa tarde? Continua só pedindo para ele arrumar o que está bagunçado, porque ele arruma. Jesus é especialista em arrumar o que está bagunçado. Seja na sua casa espiritual, ou seja na sua vida, ou seja no meio da tua família. Quem está entendendo nessa tarde? Não. Eu quero que você entenda. Coloca aí, vai aparecer. Eu estou entendendo. Eu quero que você entenda a palavra. Hein? Não adianta pedir morte. Não adianta botar a corda no pescoço. Não adianta se engarguelar. Não, irmão. Não. Não adianta. Só peça pra ele arrumar o que tá bagunçado. Só peça pra ele arrumar o que está desorganizado. Porque ele é especialista em fazer faxina na nossa casa espiritual. Ele é especialista em arrumar o que está bagunçado ao nosso redor. A gente está entendendo? Ainda que, escute, ainda que alguém venha e queira bagunçar. Vou dar um exemplo. Você arruma a sua... Está dizendo para o mundo físico. Tu arruma a tua casa bem arrumadinha, né? Um exemplo. Tu arruma a tua casa bem arrumadinha, né? Aí chega alguém, né? Alguém, um filho, um marido, sei lá. Aí pega uma camisa, joga ali em cima da cama, no chão. Pega um copo, coloca acolá. Pega um prato, o um prato de comida que come, coloca acolá. Muitas das vezes, é igual o inimigo das nossas almas. Que muitas das vezes quer bagunçar a nossa casa. Quer bagunçar no meio da nossa família. Tá entendendo? Lançando seta, lançando briga, lançando discórdia, lançando contenda. Mas eu vou te dar aqui um exemplo básico, uma receita básica, minha filha. Quando alguém, aleluia, quiser bagunçar, aleluia, no meio dos teus, na tua casa, chama o noivo para arrumar. Hein? Ele tem uma vassoura excelente. Ele tem um rodo, meu irmão, que quando bate na cabeça de Satanás, quando bate na cabeça de nego, acaba sai correndo. Eita! Eita! Jesus tem um rodo espiritual. Jesus tem uma vassoura espiritual. Que é quando Satanás quer bagunçar a nossa casa. Quando Satanás quer bagunçar no meio da nossa família, chama Jesus para arrumar. Chama Jesus para botar tudo no lugar. Porque o negócio do inimigo é esse. É querer bagunçar. E se você não tiver ligadinho no céu, ele entra, ele bagunça, ele faz o que quer, ele fica à vontade.
Por isso que a gente precisa estar ligadinha, meu irmão. Ligadinha no céu, que é ligado na terra. Precisa estar ligadinha com as anteninhas, ó, espiritual, ó. Porque Satanás, ele veio bagunçar, viu? Ele veio bagunçar. Às vezes, pelo um copo, pelo um pingo d'água, ele faz uma enchente de contenda. Não sei porque que o Senhor está me levando para essa parte agora aqui. Misericórdia. Às vezes, pelo um copo d'água, ele faz uma enchente de contenda, de briga, dentro da sua casa e no meio dos teus. Eu passei por estes dias por isso. Ele quer bagunçar, ele quer lançar seta de contenda. Vigie. Vigie, mulher de Deus. Vigie dentro da sua casa, vigie no meio dos teus. Ele quer plantar contenda, ele quer semear contenda. Por isso que você precisa estar ligadinha. Por isso que você precisa vigiar. Ele quer se andar mesmo. Quer botar um contra o outro mesmo. Quer fazer a baderna. Mas você levanta a tua voz com a autoridade que o teu Deus te deu. Vigia na terra. E diga que não tem lugar para você. Aqui não tem lugar para os teus anjos. Aqui não tem lugar para as tuas contendas, para as tuas setas de briga, de confusão. Aqui tem lugar para a presença de Deus. Aqui tem lugar para a faxina de Deus. Aqui tem lugar para a arrumação de Deus. Vigie. Jesus está dizendo nessa tarde para mim e para você. Vigie. O diabo quer lançar semente de contenda aí. Você não está vigiando. Vigie na terra. Ele quer lançar semente de contenda e você não está vigiando. Muitas das vezes se torna uma baderna grande. Numa contenda grande. Porque você não está vigiando. Glória a Deus. Jesus disse que a gente não só tem que orar não, tem que vigiar também. Às vezes a gente ora. Aí lá vem Satanás. Lança uma seta. Lança uma semente de contenda. Aí a gente, no lugar de ser apacentador, se torna bagunceiro também. Aleluia, junto com ele. Às vezes ele vem, a gente ora. Quem está entendendo aí? Às vezes ele vem, lança uma semente de contenda. E a gente, sem vigiar, apacentando. Vigiar apaziguando. Muitas das vezes se torna um semeador de contenda também, igual a ele. Quem está entendendo nessa tarde? Hein? Eu passei por uma experiência essa semana. Aleluia, no meio da minha família. Uma pessoa ligou. Escute, é para alguém aqui. Dizendo que meu pai tinha falado isso, que tinha falado aquilo, sabe? Só que meu pai disse o nome de outra pessoa. Satanás já estava ali, olha. Lançando a semente. E eu, ligadinha. Teve uma hora que eu fiquei meio assim, meio confundida assim, né? Porque ele vem pra isso, pra tentar confundir a mente do ser humano.
Mas graças a Deus que Jesus estava ali. E ele arrumou toda aquela situação. Sabe? Ele desfez todo arrumadinho de Satanás. Ele queria botar eu contra o meu pai. Aliás, ele queria botar o meu pai contra mim e eu contra o meu pai. Aleluia. Mas Jesus chegou com a vassoura santa. Raiocôbia! Jesus chegou com o rodo santo. Ô, glória! Para arrumar. Ô, glória a Deus, a confusão, a contenda, o que ele queria fazer. Ô, glória! Ele chegou com a vassoura para expulsar o espírito de contenda. Ele chegou com o rodo para colocar para fora o espírito de confusão. Para botar para fora o espírito de confusão. Jesus chegou para arrumar. Jesus está chegando nessa tarde para arrumar. Aleluia, alguma coisa aí que está acontecendo. Jesus está chegando para arrumar. Não se preocupa não. Só fica na torre de vigília. Não te preocupa não. Só fica na torre de vigília. Como sentinela. Como sentinela na torre de vigília. Porque ele está chegando com a vassoura santa. Ele está chegando, aleluia, para botar esse capeta para correr. De discórdia, de bagunça, de contenda, de afronta. Quem está entendendo nessa tarde? Quem está entendendo nessa tarde? Quem está entendendo nessa tarde? Fica na torre de vigilância porque Jesus está chegando. Vamos orar, gente do céu, misericórdia. Vamos orar. Vamos orar, né? Pai querido e santo e amado Jesus, queremos te agradecer, queremos te dar graça. Jesus, por tudo que já foi falado aqui, porque eu não tenho dúvida, aleluia, que foi do Senhor. Que foi o Senhor quem me deu a direção, a estratégia nessa tarde, para falar cada coração, Pai. Jesus, muito obrigada. Senhor, perdoa as nossas falhas, nossas fraquezas, Senhor, que são grandes. Senhor, nos ajuda, Senhor. Senhor, nos ajuda. Nos fortalece a cada dia, Senhor. Vem colocando tudo no lugar, vem nos arrumando, vem arrumando a noiva. Vem, Senhor. Abençoa cada um que está aqui conosco, Pai. Em nome de Jesus. Chega na necessidade, chega na petição. Paizinho amado, em nome de Jesus, amém. Queremos te render graça, em nome de Jesus, amém. Vamos aqui que ainda dá tempo aqui falar alguma coisa aqui dessa palavra que o Senhor ela me deu, ele me deu hoje. Deus é assim quentinha, sabe? Desceu quentinha essa palavra hoje ao meu coração. Eu estava em casa ali, sentadinha na cadeira, pedindo ao Senhor, Pai, fala comigo. Me dá algo da tua parte para me levar ali para o teu povo, né? Gente, o nosso Deus, ele é abundante. Ele vai além daquilo que pensamos, que pedimos. Porque o que o Senhor tem tratado conosco aqui dentro do começo da live, dentro do começo do programa, não tem sido brincadeira, não é verdade? Para o nosso coração, hein? Então compartilha essa live. Deixa Jesus tratar com alguém aí. Amém? Jeremias 17, versículo 5. Eita, ô glória. E olha que essa palavra tem concordado com algumas coisas, né? Que ele me deu ao decorrer do programa, ao começo do programa, né? Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz da carne mortal o seu braço. E aparta o seu coração do Senhor, né? Como eu falei, como o Senhor falou, tem muita gente guardando muita coisa no coração, muita coisa na casa espiritual, né? E quando a gente faz isso, a gente aparta, né? O nosso coração da vontade do Senhor.
a gente aparta o nosso coração daquilo que o Senhor quer nos direcionar, daquilo que o Senhor ele quer nos moldar, daquilo que o Senhor quer nos ensinar. Deus aqui levantou Jeremias para tratar com o povo, para tratar com o coração do povo, para que o povo acordasse do seu estado espiritual que estava. O povo, mesmo sabendo, mesmo tendo escutado tudo que sobrevinha sobre ele, devido ao seu pecado, devido a eles ter afastado o coração do Senhor. Como fala aqui, maldito o homem que confia no homem, né? Tem gente que lê esse versículo, mas não lê o contexto para entender. Você, para entender o texto, você para entender o texto completo, você precisa ler o contexto. Não é verdade? Aqui Deus não está falando especificamente que a gente não tem que acreditar em ninguém. Misericórdia, irmão. Que a gente não pode acreditar, aleluia, nas pessoas. Que a gente não pode confiar nas pessoas. Entenda, claro que a gente não deve confiar em todo mundo, abrir a nossa vida a todo mundo, abrir a nossa intimidade para todo mundo, abrir a nossa casa para todo mundo. Claro que não. Mas, aleluia, nós confiamos sim, aleluia, no homem. Aqui a palavra está falando, querido, de Israel, que começou a acreditar e a confiar no seu próprio coração e tirou os olhos, o foco de quem era Deus, do que Deus tinha feito para eles. E é perigoso quando a gente faz isso. É perigoso quando a gente faz isso. Mesmo, aleluia, quando Deus levantou o profeta Jeremias para avisar: olhe, vocês precisam se converter. Vocês precisam voltar ao primeiro amor em mim. Aleluia. Vocês estão com o coração dividido na adoração de vocês. O povo estava dividido, pensando só em si, pensando só nas suas vontades, nos seus desejos, e tinha apartado o coração do Senhor. A palavra do Senhor diz, querido, do homem vem as preparações do coração. Quantas coisas nós já preparamos segundo o nosso coração enganoso, e quando a gente chega lá na frente, Deus desconstrói tudo, Deus desfaz tudo, porque não foi conforme a vontade do Senhor. Eu vou dar um exemplo aqui. Quantas pessoas hoje não tem padecido em meios de amizades que não é da vontade de Deus, relacionamentos que não são da vontade de Deus, aleluia, mas é segundo a vontade do seu coração, hein? Que tem projetado, que tem planejado, que tem até orado, que tem jejuado, mas está com o coração tão obcecado com aquilo, sabe? Tão desejando aquilo, sabe, que Deus deixa à vontade. Deus entrega a pessoa segundo o desejo do coração dela. Hein? Mas às vezes quando ela cai na real, nossa, não está acontecendo nada. Quando ela vê que não está acontecendo nada, quando ela vê que não tem sinal de Deus, quando ela vê que Deus não está falando, que Deus cala, aí ela começa a buscar a Deus.
Começa a confiar as suas obras. Começa a confiar os seus projetos na mão de Deus. Porque está tão decepcionada, aleluia, de projetar os seus próprios planos, os seus próprios projetos, os seus próprios preparos. Aí começa a buscar a Deus. Aí Deus é tão misericordioso para conosco que Ele começa a falar: não, eu não estou nesse negócio. Eu não estou no meu dessa amizade. Eu não estou no meu desse relacionamento. Eu não estou no meu disso aí que você mesmo se deixou ser levado pelo seu próprio coração. Porque quando o coração do homem ele não é guiado pelo Espírito Santo de Deus, aleluia, ele se torna completamente enganoso. Quem está entendendo aqui? Coloca aí uma parecida. Eu estou entendendo. Hein? O povo estava sendo guiado pelos seus próprios caminhos, pelos seus próprios costumes, pelos seus próprios querer. Hein? E apartaram o seu coração do Senhor. Porque quando o crente, ele não confia suas obras na mão de Deus, os seus projetos na mão de Deus, ele não está confiando em Deus. Ele apartou o seu coração de Deus, ó. Faz muito tempo e ele não está vendo, ele não está enxergando. Hein? Ele não está conseguindo enxergar o bem que Deus quer fazer na vida dele. Ele não está conseguindo nem enxergar nem a resposta que Deus tem para ele. É igual o povo aqui. É igual a tamagueira no deserto. Que fica em lugares secos. Em lugares escaldantes no deserto. Porque não consegue discernir como a palavra fala. Quando vem o bem. O povo não estava conseguindo discernir, aleluia, o bem, aleluia, que Deus estava liberando para a vida deles através de Jeremias, através da palavra. Deus estava querendo que o povo se arrependesse para não vir consequências sobre a vida deles, devido eles querer ser guiado pelo seu próprio coração enganoso. Eles não estavam conseguindo discernir nem o bem, aleluia, da palavra que estava sendo liberada sobre a vida deles através do profeta. Não tem gente que é assim, irmão. Não tem gente que é assim. Assiste uma live maravilhosa agora. Deus confronta ele, Deus fala com ele. Aí quando é mais tarde, entra em outra live e fica: Senhor, fala comigo. Dá uma desapercebida. Senhor, fala comigo. Senhor, fala comigo. Senhor, fala comigo. Já sabe o que Deus quer. Já sabe o que Deus está falando. Já sabe o que Deus está pedindo. Aí fica dando uma em mão de desapercebido. Não consegue ter discernimento do que Deus está falando. Aí fica rodando no deserto. Não consegue dar fruto. Não consegue frutificar. Não consegue crescer espiritualmente. Quem está entendendo nessa tarde, meu irmão, a palavra? Eu quero que você entenda, pelo amor de Deus. Eu quero que essa palavra gere fruto, aleluia, na tua vida nessa tarde. Gere fruto no teu coração nessa tarde. Deus fala com você. Deus fala o que Ele quer de você. Aí quando é mais tarde, tá lá. É, Deus, fala comigo. É igual a tamargueira no deserto. Não sai de lá não, irmão. A palavra diz que a tamargueira, ela fica lá no deserto. Não sai de lá não. Não tem gente assim, né, irmão? Que nunca tá satisfeito com nada.
que nunca sai dos desertos, pelo amor de Deus, irmão. Deserto é uma escola. Deserto não é pra gente ficar, não é pra gente fazer morada nele, não. É só de passagem. Pra gente aprender alguma coisa. Pra gente aprender mais de Deus. Pra gente crescer espiritualmente. Mas muitas das vezes, quando a gente fica no deserto, entra ano, sai ano e vem cá, é porque a gente não aprendeu. Isso é pra mim, é pra você. É porque a gente não aprendeu o que o Senhor está liberando para ensinar. Quem está entendendo nessa tarde? Eu e você não somos tamargueira que fica no deserto uma eternidade. Oh, rebaço e decamando e eita. Eu e você não somos tamargueira que fica no deserto sem discernimento. Sem entendimento. Sem querer aprender nada. Sem querer ter disposição para aprender nada. Sem querer ter disposição para praticar nada. Nós não somos tamargueira para ficar no deserto direto, não, querido. Pelo amor de Deus. Não queira ser uma tamargueira para passar uma eternidade no deserto. Para estar dizendo, ó vida, ó céus, cadê o Senhor? Aleluia, Deus estava ali. Através da vida de Jeremias. Jeremias estava representando Deus, a palavra de Deus. Jeremias estava dizendo ao povo, olha, se vocês não quiserem se consertar, se vocês não quiserem render o seu coração verdadeiramente para o Senhor, se vocês não se apartarem desses ídolos aí, vocês vão ter consequências graves da parte do Senhor. Querida, a gente tem que entender que Deus, ele é amor, mas também, aleluia, Deus não abre mão de fazer justiça na terra. Deus não abre mão de fazer justiça na terra. Deus, ele não abre mão de arrumar a noiva. Como foi dito aqui anteriormente, Deus não abre mão de arrumar a noiva. Deus, ele ama presentear a noiva. Oh, cheiroso. Vida. Ele não abre mão, ele nem abre mão de arrumar a noiva, e nem também de presentear a noiva, quando a noiva se deixa ser arrumada por ele. Você acha que Deus queria cativeiro para o povo, irmão, aqui? Você acha que Deus queria que o povo fosse parar na Babilônia, no cativeiro, passasse lá 70 anos, meu irmão? Existem sofrimentos na nossa vida, a gente tem que aprender. Que pena que não dá, a hora já tá se passando aí correndo. Existem sofrimentos na nossa vida, irmão, como foi falado anteriormente. Porque nós juntamos muitas coisas na nossa casa espiritual. Existem sofrimentos na nossa vida. Porque a gente endurece o nosso coração para a vontade de Deus. Eu faço uma campanha de visita toda terça-feira com as irmãs. Deus colocou isso no meu coração. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Eu amo isso, é muito maravilhoso. Campanha de visita nas casas para os necessitados. Aleluia. Como eu queria fazer uma visita na sua casa. Eu amo vocês, viu? Oh, amo sim. E a gente ali naquela campanha de visita,
irmãos, na casa de uma irmã que mora na minha rua. Irmã, a maioria das pessoas ali eram pessoas afastadas do Senhor, né? Ontem ali ainda voltou uma vida para Jesus, para a glória de Deus. Irmã e a irmã pregando, né? A outra missionária deu lá uma palavra, né? Palavra meia dura, mas valeu a pena, teve fruto, né? Palavra boa é a palavra que dá fruto, irmã. Ó, glória. Irmãos, e tem pessoas que endurecem o coração, sabe? Tem pessoas que, infelizmente, pessoas que conhecem a palavra de Deus, um povo que conhece a sua palavra. Conhecer a palavra não quer dizer que você está obedecendo a palavra. Não quer dizer isso. Conhecer a palavra e você não fazer o que Deus quer que você faça, não adianta de nada, irmão. Qual é o fruto que vai ser gerado? Hã? Vai adiantar de quê? O Senhor disse, não ser somente ouvinte da palavra, mas praticante da palavra. E muitas das vezes, irmão, tem pessoas que preferem sofrer. Sabe o que vem mais tarde? Principalmente quando Deus tem algo com ela, tem alguma coisa com ela e ela não quer. Deus, ele não força ninguém a nada, a gente tem que entender isso. Deus não força ninguém a nada. Se Deus pede algo de nós, Deus requer algo de nós, aleluia. Se a gente não faz, irmão, quem pede é nós. Será que você pode dar um glória a Jesus nessa tarde? Hein? Se Deus, ele pede algo de nós, irmã, mas eu não consigo, irmã. Não, irmã, você não consegue mesmo, não. Sozinha, não. Você tem o Espírito Santo de Deus que vai te capacitar, que vai te ajudar. Você só precisa confiar e não endurecer o seu coração. Rádio, aleluia. Rádio Pão um da Vida. O som da vida. A primeira. A rádio que toca você. Rádio Pão da Vida. E não endurecer o seu coração naquilo que o Senhor está pedindo de você, através da palavra. Naquilo que o Senhor está requerendo de você. O que é que Deus queria do povo? Hein? Que eles parassem de acreditar no seu próprio coração enganoso. Que eles se voltassem para a presença. Que eles levantassem um altar novamente de adoração e gratidão e louvor a Deus. Que eles rendessem graça somente a Deus, mas o povo estava desviado, servindo a outros deuses. E tem gente que pensa, irmão, que servir a outros deuses só é imagem de escultura. Tem gente que mete os pau nos católicos. Mas às vezes, aleluia, tem ídolos guardados no seu coração. E aquilo que a gente coloca, aleluia, no canto de Deus, no altar que é para ser somente para Deus, aleluia, tá idolatrando, é idólatra também. Tem gente que mete o pau nos católicos, que chega cheio de banco e de queixo, os católicos. Mas se soubesse como Deus falou comigo, existe católico que é mais temente do que certos crentes. Existem católicos que são mais tementes do que certos crentes. Sabe por quê? Porque está ali obedecendo a Orebe Calabassúria. Porque está ali obedecendo a sua religião. Taraba Calabassó. Está ali sendo fiel à sua religião. Está ali sendo fiel. Ali, ó. No prumo com a religião. E tem crente, aleluia, que não é fiel ao Deus que serve, ao Deus que conhece. Quem está entendendo nesta tarde? Meta não, minha filha. Os pau no católico, dos católicos não. Deixa os católicos lá. Tem católico que é tão fiel a Jesus. Tem católico que ama Jesus. Que é temente.
seguinte, mesmo ali prostradinha de imagem de escultura, que uma hora Jesus chega abrindo a visão espiritual dele, se revelando para ele como se revelou para Cornélio. O Senhor falou comigo. Isso me deu uma vergonha, gente. Isso me deu uma vergonha. Tem católico que é mais temente a Deus do que certos crentes que Deus escolheu, porque está honrando a sua religião. E tem crente que não está honrando ao Deus de Israel. Não está honrando o Deus de Israel. Tem católico que briga pela sua religião. E tem gente que está se escondendo porque não quer, aleluia, apresentar ao Deus de Israel que serve. Tem crente que está se escondendo. Tem gente que está afastada quando chega no canto. E aí, irmã? Não é só afastada. Está negando o Deus de Israel. Está negando o Deus de Israel. Está fugindo do Deus de Israel. Está dizendo não para o Deus de Israel. Tem católico com mais fé. Tem católico mais obediente. Que está ali na linha de frente com a sua religião. E tem crente fugindo da obediência. Endurecendo o seu coração. Porque quando a gente diz eu não quero, eu não sou, eu tô afastado, tá negando Deus que serve, tá negando a Deus, tá com vergonha de Deus. Aí você acha que Deus não vai honrar quem? Aquele que está com vergonha dele? Hein? Aquele que tem vergonha dele, que nega ele? Você acha que Deus vai honrar? É mais fácil Deus honrar um católico que está lá com a sua religião, mas de Jesus é Salvador. Jesus é bom. Jesus é tão bom. Tem muito crente negando a Jesus com as suas atitudes, com o seu coração enganoso. Enganoso! E ali naquela reunião, a gente orou, fez o convite, só uma vida voltou. Deus falou lá o que tinha para falar. Que tem gente que sabe a consequência que passa de negar o Deus de Israel. Tem gente que sabe, irmã, a consequência que passa. Mas Satanás, ele tampa a visão de uma maneira, não é verdade? Hein? Por isso que a palavra do Senhor diz, e Deus... Os deuses desse século cegou o entendimento dos incrédulos. Satanás só deu uma focinha, viu, irmão? Porque incrédulo já estava há muito tempo, ó. Incrédulo de não acreditar mais na salvação. Incrédulo de não acreditar, aleluia, mais num Jesus grandioso. No Jesus Pai, no Jesus amoroso, no Jesus cuidador, no Jesus bondoso, que mesmo no meio das lutas, das percas, Ele está conosco todos os dias. É a mesma coisa de eu dizer não, eu não quero, aleluia. Era como Jeremias estava pregando aqui no capítulo 17. Vocês sabem o que vem contra vocês. Vocês sabem que vem cativeiro aí.
Vocês sabem que vem dor, sofrimento aí. Devido o coração enganoso de vocês. Devido o coração duro de vocês. Vocês sabem o que vem aí. Mas mesmo assim, eles não quiseram saber de nada. Eles foram avisados, e é assim como a palavra do Senhor é liberada para nós todos os dias. E as misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos, mas ela se renova a cada manhã. Você sabe o que é que se renova, aleluia, para nós cada manhã? São as misericórdias do Senhor. Porque cada dia tem uma porção de livramento. Cada dia tem uma porção de amor. Cada dia tem uma porção de cuidado. Cada dia tem uma porção de zelo. Mas cabe a nós a reconhecermos isso todos os dias. Cabe a nós. Quem está entendendo nessa tarde? É o que eu acho mais lindo aqui. No capítulo 7. Bendito o homem que confia no Senhor. Aqui Jeremias, ele pregou aqui nesse tempo aqui os dois lados da moeda. Ele falou, aleluia, do homem que mantém a confiança em si mesmo. Ele não consegue enxergar a misericórdia de Deus. Ele não consegue enxergar o amor de Deus. Ele não consegue, aleluia, enxergar a vontade de Deus. Ele fica cauterizado, irmão. A visão, a mente, o coração. A vontade de Deus. Por quê? Porque quem confia no Senhor, aleluia, obedece o que Ele libera para nossa vida. A confiança em Deus não é simplesmente dizer da boca para fora, eu confio, eu acredito. Mas o que eu aprendo através da palavra, que a confiança em Deus é com atitude. É também com atitude. Por quê? Porque o povo não estava mais confiando no Senhor. O coração deles estava voltado para si mesmo. Estava conseguindo enxergar mais nada. Nem o que Deus poderia fazer. Se ele se arrependesse verdadeiramente. Então, se eles tivessem se voltado a obedecer, voltado para a posição de adorador, tivessem se voltado para o centro da vontade de Deus, isso também era confiança. Porque a confiança no Senhor não é um pensamento positivo, aleluia. Ou ter a esperança do que vai acontecer alguma coisa boa. Não, querido, não é somente isso, não. Não só é somente isso, não, a confiança em Deus.
Tem muita gente equivocada aí com muita coisa. Que acha que a confiança em Deus só é você acreditar. Uau, pô, vai acontecer. Porque eu confio. Não, querido. A confiança também em Deus é você entregar o seu coração completamente a Ele. Entregar a sua vida, os seus caminhos, as suas vontades. Confiar que Ele sabe o que é o melhor para nós. Todos os dias. Porque a vontade dEle é boa, é perfeita e agradável. É confiar nos nossos momentos mais difíceis. Isso é que é confiança em Deus. Que nós precisamos aprender a cada dia. A confiar em Deus com atitude. Olha o que ele diz. Bendito é o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Confiar no Senhor também é ter esperança. Que Ele está trabalhando no nosso presente. E que também Ele está trabalhando no nosso futuro. Porque Ele é como a árvore plantada junto às águas, que estendendo suas raízes para o ribeiro, não receia. Quando vem o calor, mas a sua folha fica verde. Aleluia. Ribeiro é providência de Deus. Por isso que as minhas raízes precisam estar estendidas todos os dias para esse ribeiro. Quem confia também dá fruto. E esse fruto vem da providência de Deus. Que providência é essa, irmã Aparecida? É a sua graça. É o seu favor não merecido. Aleluia. Ainda que venha o calor, mas a sua árvore, aleluia, as suas folhas, as folhas da árvore, elas permanecem verde. Ó, e no ano de sequidão, não se perturba e nem deixa de dar fruto. Quando nós mantemos a nossa confiança em Deus, eu entendo sim que a preocupação vem, mas ela não pode matar a nossa fé, porque nós somos uma árvore plantada com as nossas raízes junto ao ribeiro. Nós ficamos preocupados sim, porque nós somos ser humano. Mas nós não podemos deixar essa preocupação matar a nossa fé, roubar a nossa esperança, porque isso é o que é ter confiança em Deus. É acreditar que Ele está no controle. É acreditar que Ele não saiu do controle, nunca sairá do controle. As coisas saem
do nosso controle, porque somos limitados. Mas do nosso controle não. Muitas das vezes, no meio da luta, deixamos de dar fruto. Aleluia, deixamos de dar fruto. Muitas das vezes, no meio da luta, queremos se acomodar. Aleluia. Queremos estacionar, queremos desistir. Aí cadê a nossa confiança? A nossa confiança é avançar. Mesmo na hora da adversidade, é avançar. É continuar com a nossa folhinha verde. Por quê? Porque o Senhor é a videira verdadeira e nós somos os ramos. E toda vara que está em mim, aleluia. Jesus disse, eu a limpo para que dê mais fruto. E muitas das vezes endurecemos o nosso coração para o poudar do Senhor, para o moldar do Senhor. É na hora da luta, é na hora da adversidade. Não podemos deixar de dar fruto. Aleluia. Porque as nossas raízes estão estendidas para o ribeiro de Deus. Como a palavra diz aqui. Mesmo no ano da sequidão. Para onde é que está estendidas as suas raízes? A gente vai encerrar nessa tarde. Uma pergunta que não quer calar novamente. Você é uma árvore. Aonde estão estendidas as suas raízes? Está sendo no ribeiro de Deus? Não receia como vem o calor. Não retrocede, não volta. Quando vem o calor, quando vem o calor da fornalha, o fogo da fornalha. Fácil pregar isso aqui não, gente. É na hora mesmo da adversidade, do fogo, do calor, a temperatura, não sei quantos graus, da tribulação. Que as nossas folhas vai querendo murchar. E nós queremos parar de dar frutos. Frutos de quê, irmã Aparecida? Frutos de paciência. Frutos de longanimidade. De domínio próprio. As nossas raízes não estão estendidas, aleluia, no ribeiro em vão.
Oh, glória a Deus. Elas não estão estendidas sobre o ribeiro em vão. Glória a Deus. Então, no tempo da sequidão, ela ainda dá fruto à palavra. Deus queria que Israel desse fruto. Rebaço. Frutos de confiança, de obediência, de um coração voltado completamente para a sua presença. Que apartassem deles a confiança própria. Oh, meu Deus! O Senhor queria que eles voltassem a dar frutos. Foi pregado também para eles. Vocês precisam acreditar no Senhor. A voltar a acreditar no Senhor. A esperança de vocês. A esperança de Israel. O Senhor queria que eles voltassem a dar frutos. As raízes deles não estavam estendidas pelo ribeiro, porque a raiz que está estendida, a raiz que está estendida sobre o ribeiro, ela tem providência do céu. Tem muita árvore que as raízes estão estendidas por aí, ó, por acolá, mas não está estendida sobre o ribeiro de água. Não está estendida, mas nessa tarde você vai voltar a estender as suas raízes para o ribeiro, que é a fonte, que é Jesus verdadeira. Você precisa voltar as suas raízes para o ribeiro de água, para que você venha dar fruto. E não é quando tudo está bem, não. Está aqui. É quando vem o calor, a sequidão. É quando vem o ano de sequidão. Quando as nossas raízes estão estendidas sobre o ribeiro de água, a gente dá fruto. Fruto, irmão, é diferente de dom. Tá entendendo essa tarde? O dom, ele serve de edificação para a igreja, mas não salva. A árvore, ela é conhecida pelos frutos. Quando a nossa raiz, ela é estendida para os ribeiros de água. A gente dá fruto, fruto de amor. Fruto de paciência. Porque é na hora da luta mesmo que muitas das vezes, aleluia, a falta de paciência vem. O equilíbrio quer faltar. A coragem, o amor, a longanimidade, né? A gente vive uma vida de aparência, sem frutificar, hein? É igual alguém que prega, que canta, muitas das vezes, evangeliza, mas às vezes não tem fruto. Porque a sua raiz não está estendida para o ribeiro. É uma árvore bonita, uma árvore aparentada. E muitas das vezes, quando vem a sequidão, o calor, ela vai-se embora. Como a casa que está edificada sobre a areia.
quer-se embora quando vem os ventos, as tempestades da vida. Jesus está falando com você nessa tarde, pelo amor de Deus, comigo e com você. Não vá-se embora com os ventos e com as tempestades. Edifique a sua casa sobre a rocha. É muito fácil, irmão, viver uma vida de aparência. A casa estava bonita, uau, legal. Ela estava linda também, como a casa que foi edificada também na rocha. A Ju estava lá, legal, beleza, bonitona. Mas existia uma que as suas raízes estavam estendidas para o ribeiro. Existia uma que estava edificada na rocha. Eita! Eita! Mas a que estava edificada sobre a areia, ela foi-se embora. Foi-se embora a paciência. Foi-se embora o domínio próprio. Foi-se embora o equilíbrio. Foi-se embora a sabedoria. Ai, meu Deus! Ficou só as folhas. Ficou só as folhas. Cadê os frutos? Cadê os frutos? Rebasto e basta. Sabe, meu irmão, Deus sabe o quanto isso é difícil, porque eu sou aprovada naquilo que eu falo, naquilo que eu denuncio conforme a vontade dele. Quando a raiz ela é estendida para o ribeiro, Deus manda a providência. Quando a raiz, eu vou repetir para você dar glória a Deus aí, a gente encerrar mandando um bocado de cheiro para Jesus. Aí depois você vai assistir essa live de novo, se você quiser, que ela é um pouco, foi um pouco longa, né? Se você quiser pular as partes que te tocou, beleza, mas assiste, viu? Porque eu vou assistir um bocado de vez, para mim não esquecer. Como salmista, eu guardei a tua palavra no meu coração, para não pecar contra ti. Quem não guarda a palavra vive caindo em tentação. Quem não guarda a palavra vive caindo nas mesmas coisas. Quem não guarda a palavra vive caindo nas mesmas burradas, nas mesmas besteiras. Deus abre mão de você? Abre não, minha filha. Abre não. Porque o noivo quer te arrumar. Ele quer te arrumar, ele quer me arrumar. Abre nada. Abre de jeito nenhum. Quem não guarda a palavra vive caindo nos mesmos erros. É igual um homem prostituto que adultera, mesmo conhecendo a palavra de Deus. Ele conhece, mas ele não guardou. Porque se guardou, quando viesse a tentação, aleluia, ele fugiria. Ele resistia. Resistia ao diabo e ele fugirá de vós. Como é que a gente resiste os desejos da carne? Como é que a gente resiste os desejos, as tentações, as ciladas de Satanás? É se sujeitando à vontade de Deus. Irmão, eu gosto de Bíblia. Aleluia. Aleluia. Aleluia.
A gente muitas das vezes cai na mesma besteira. Rabassu, rebarabassu. Rebarabassu, ramandarabassu. É pra nós aqui esse negócio. Rabassu, reclamandarabassu. Rebalabarabarabassu, ramandarabassu. Rabalabarabassu. Rebalabarabassu, ramandarabassu. Porque aquele que me ama guarda os meus mandamentos. Porque aquele que me ama guarda os meus mandamentos. Amar Jesus da boca para fora é fácil, mas amar a Jesus, confiar em Jesus, entregar a sua vida e resistir à vontade da carne todos os dias. Jesus está falando com alguém aqui. Nós caímos nas mesmas tentações, nós caímos nos mesmos pecados, nós caímos nas mesmas ingratidões, porque nós não guardamos aquela palavra específica que foi liberada para a gente não fazer isso. Ribeiro é providência de Deus. Quando as nossas raízes estão estendidas para o ribeiro, que é a nossa confiança, que é a nossa obediência à palavra, Ele sustenta. Irmã, por que que tem tanta gente caindo aí? Por que que Jesus não sustenta? Você não está obedecendo, irmão? Se as raízes não estão estendidas para o ribeiro, como é que Ele pode sustentar? Guardar? Se não está resistindo, submetendo à vontade de Deus, como diz a palavra, sujeitai-vos a Deus e resisti ao diabo, aí depois ele fugirá de vós. Terceiro, em terceiro lugar, hein? Primeiro tem que se sujeitar a Deus, resistir depois à vontade do diabo, aí por último ele sai correndo como um desesperado. Beijo pra ele aí, vai. Porque nessa tarde ele curou. Ele curou. Ele curou sem ninguém ver. Ele curou sem ninguém ver. Ele curou sem ninguém ver. Você vai sair daqui, você vai entender quando a tua raiz está lançada ao ribeiro. Tem providência, providência, tem providência. Ninguém consegue resistir à tentação se não guardar a palavra, se não usar a palavra na hora quando vem ela. Você acha que eu também não sou uma mulher tentada? Irmão, dos pecador que eu sou, mais pecador que tem. Você acha que eu não sou tentada? A irmã, a missionária Aparecida Ferreira, como eu sou, irmão. Aquele que muito é dado, muito é cobrado. Sujeitai-vos a Deus e resisti ao diabo. Sujeitai-vos a Deus. Quando tem alguém sujeito a Deus, ele consegue resistir às artimanhas, os engoldos, as mentiras,
as sacanagens de Satanás, as tentações que ele lança, os banquetes que ele lança. Quando a gente está sujeito à palavra, só se tiver, porque se não tiver, Satanás está mirando, olha. Tá mirando, Satanás, mirando, olha. Aí tem alguém ali que só tá guardando lavagem no coração. Aí, Satanás. Peraí. Pá! Tiro foi certeiro. Eita. O tiro foi certeiro. Sabe por quê? Porque não estava se submetendo a Deus. Não estava se assujeitando à vontade de Deus. As suas raízes não estavam estendidas sobre o ribeiro. Voltando aqui bem rapidinho, vou dizer um negócio a vocês pra gente orar. Vamos orar. Você acha que eu não sou tentada a negar o meu Deus, a mentir? A voltar lá de onde Deus me tirou? Sou ele. Sou tentada. E é na hora da adversidade, da luta, que eu sou mais tentada. Com as artimanhas do maligno, eu não consigo resistir às mentiras dele sem me assujeitar a Deus. Eu não consigo às ilusões dele, às mentiras, às sacanagens, sem me assujeitar a Deus. Se as minhas raízes não tiver estendida para o ribeiro, eu não consigo, porque eu não sou super crente, não sou mulher maravilha, eu sou dependente. Eu não consigo. É preciso se assujeitar a ele. Certa feita da minha vida, eu fui uma mulher que fui aviciada em bebida. Sabe o que é você tomar um copo d'água pensando num copo de cerveja? Não sei se alguém aqui já foi aviciado em cerveja, em bebida, não sei. Mas eu já fui aviciada. E a minha bebida preferida, rebaste. Escuta isso aqui. Satanás, ele vai tentar, aleluia. Ele vai provocar da onde Deus te libertou. Eu era uma pessoa viciada em cerveja. Ele sabe, irmãos, ele sabe. Ele não conhece, ele não consegue ler o teu pensamento. Mas ele sabe onde te provocar. Por isso que a Bíblia diz: resista. Resista à provocação. Resista à provocação. Eu andando no meio da rua, gente vê aquele cheiro, aquela catinga de cerveja no meus nariz. Como é que pode isso? Não tinha bar perto, não tinha nada. Que eu respirei aquela catinga de cerveja. E a minha carne desejou. Porque era uma coisa que eu era viciada. Isso aqui é para você se assujeitar mais a Deus. Porque se você não brinque com o pecado. Não brinque com a tentação, crente. Não brinque com o pecado. Não brinque com a tentação, pelo amor de Deus. Tem muito crente brincando com isso. O Senhor não manda brincar. Manda resistir. Resista ao diabo. E ele fugirá de vós. Naquela hora eu resisti.
Sabe por que eu resisti? Aquele aroma de cerveja em algo que eu era viciada. Eu era viciada. Eu tomava um copo d'água. Sabe o que era um copo d'água? Um gostinho de cerveja na boca. Você sabe por que eu resisti aquele aroma? Porque eu estava sujeita à palavra do meu Senhor. Porque eu estava sujeita à palavra do meu Senhor. A partir do momento em que o crente deixa de se sujeitar a Deus, de se sujeitar a Deus, acabou-se, meu irmão. Acabou-se. Balela. Tchau. Pá! O tiro foi certeiro. Então o inimigo também ele conhece as nossas fraquezas. Resista. Resista a ele. Quando vier o medo, quando ele querer colocar o medo em você, ele sabe o seu ponto fraco. Ele sabe o seu ponto fraco. Quando ele vier colocar medo em você, lembre-se que as suas raízes estão estendidas sobre o ribeiro. Aleluia! E a providência chega. Que providência é essa, minha irmã, em cima do medo? É a coragem, é a ousadia. Porque o Senhor não nos deu um espírito de temor. Lembre da palavra. Lembre da palavra. Tem muito crente que está esquecendo a palavra. Tem muito crente que está morrendo na beira do ribeiro. É morrendo na beira do ribeiro. Porque está esquecendo da palavra. A palavra, a palavra, a palavra, a palavra, a palavra. Lembre da palavra. Quando vier a ansiedade exagerada, lembre da palavra. Que palavra, irmã? Primeira Pedro 5, versículo 7, versículo 6, se eu não me engano. Lança sobre o Senhor toda a vossa ansiedade. Aí por quê? Palavra. Porque até aqui eu tenho cuidado de você. Então, para que essa ansiedade? Palavra. Palavra. Quando eu tive a minha síndrome do pânico, quando eu tive essa enfermidade que foi uma sequela da Covid, eu fiquei com sequelas da Covid, mas eu me lembrei da palavra. Senhor, eu não estou ignorando essas sequelas. Eu não estou ignorando, Senhor. Mas também eu sei que o Senhor restaura. Palavra. Que o Senhor cura. Apenas uma palavra, Senhor. E a tua serva, a tua pequena, será curada. Palavra. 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 E hoje, para a glória de Deus, quem me pergunta, irmã Aparecida, você, aleluia, tem sequela? Eu digo, eu tive passado. Eu tive as sequelas da Covid. Mas o Senhor, o Deus de Israel, o médico por excelência, ele me curou. Ele não só restaurou os meus pulmões, mas ele arrancou toda a sequela. Deus cura ou não cura? Tá faltando você liberar a palavra. Tá faltando você confiar na palavra. Tá faltando você guardar a palavra. Cadê, irmã, sequela da Covid? Eu tive.
eu tive, mas não tenho mais. Eba e ureba, ele me curou. Por isso que eu mando o cheiro pra ele. Tem gente que não entende, mas pode mandar. Alaba, neva, neva sou, neva achou. Porque eu sei em quem tenho crido. Eu sei o que ele tem feito na minha vida. Eu sei, aleluia, apesar das percas, apesar das lutas, do choro, do sol escaldante, da sequidão, do deserto, mas as minhas raízes estão estendidas para o ribeiro e tem provisão, aleluia, do ribeiro. Vem provisão do ribeiro, vem provisão do ribeiro. Deus não mudou, Deus não mudou, Deus não mudou. Eu vou repetir para você dar glória a Deus aí na sua casa. Deus não mudou, Deus não mudou, Deus não mudou. Vou repetir, eu não me canso. Deus não mudou, abra a mente. Deus não mudou, Deus não mudou, Deus não mudou. Ele ainda faz cirurgia, aleluia! Sem usar a medicina, se ele quiser. Ele deixou a medicina. Eu respeito porque a gente precisa. Mas ele ainda faz cirurgia sem precisar de médico. Deus não mudou. Deus não mudou. Deus não mudou. Deus não mudou. Deus não mudou, Deus não mudou. Recebe providência do ribeiro. Recebe providência, Paulo Almeida. Recebe providência do ribeiro, porque as tuas raízes estão estendidas sobre o ribeiro. E quando a nossa raiz está estendida sobre o ribeiro, demora o tempo que demorar, mas tem providência. Tem providência, tem providência, tem providência, tem providência. Vamos orar. Pai querido e santo e amado Jesus, queremos te glorificar nessa tarde. Por essa palavra, por esse momento, meu Deus, como é bom estar na tua presença. Como é bom falar do teu amor. Eu me gasto, eu me acabo, mas é muito gratificante. Senhor, muito obrigada. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Senhor, abençoa os meus irmãos. Abençoa os meus irmãos, papai. Meu Aba, meu papaizinho amado, cheiroso. Meu amor. Ele é o teu amor, diga aí. Ele é o nosso amor. Oh, Deus, abençoa, Pai, os teus filhos, os teus pequenos, os teus cordeirinhos. Pai, chega com providência na vida deles. Chega na necessidade. Oh, Jesus, tenha de misericórdia. Estamos aqui para aprender mais e mais de Ti. Precisamos nessa jornada, nessa caminhada. Pai, abençoa cada um dos pastores. Meu pastor presidente, Chico Chaga, a pastora Jossanete. Oh, Deus, abençoa cada dia os teus filhos que têm se doado a cada dia, Pai, para essa obra com muito amor. Deus, abençoa cada dizimista, cada ofertante, a cada um, Senhor, dos teus filhos que estão aqui comigo. Oh, meu Deus, fortalece, cura, chega na necessidade. Nós te amamos, meu Aba, de todo o nosso coração, tu sabes. Nós precisamos de ti a cada dia. Abençoa os teus filhos, abençoa as meninas do call center. Obrigada, papai. Obrigado, Jesus. Deus abençoe cada um de vocês, amém?
Se vocês sentirem desejo, vocês ainda que não são inscritos no meu canal, Missionária Aparecida Ferreira, vai lá. Já tô fazendo live ao vivo, amém? Já era pra mim ter entrado, né? Mas eu vou entrar em nome de Jesus. Tá bom? Vai lá, se inscreve no meu canal, Missionária Aparecida Ferreira, tá certo? Compartilha essa live com alguém, tá certo? Deixa alguém ser alcançado por essa palavra. E depois medita de novo nela, tá bom? Amo vocês. Até sexta-feira, se o Senhor permitir. Glória a Deus.